don't you? Shut up and let me walk. Calma que é o mito, hein? Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Ó, vamos. Chupou uma baleia. Locais de instalação da bomba. Não grava não. Início da rodada. Ah, grava o quê? Tá gravando? Ah, cara. Eu tô gravando, cara. Desculpa aí, galera, que vocês estão assistindo o vídeo aí, mas... Acho que é dois, cara. Nossa, morri mais de burrice. É dois. Olha isso! O cara me varou. Bora, Enzo. É amarelo, hein? Tô tocando o cara aqui. Tô sem HP, cara. Relaxa. Tô puxando sniper aí. Boa, Enzo. Mais um, hein? Sniper. É só ficar marcando a bomba. Gravou. Véi. Fala, mamãe. Não. É um. Instalação da bomba. Início da rodada. Sacanagem, véi. Fala, mamãe. Não. É um. Manuela? Manuela foi numa consulta. Foi nada, eu disse, vamos, eu digo, não, vou nada, vai no carro, ela. Aí ela, não, vou não, você sabe que eu não pego no carro, sei o quê. Nossa, que bala também. Não, mamãe tava aqui falando comigo, velho. Lançando granada. Mexe comigo. Tá aqui deitado, velho. Arrudei lá e fuzileiro tá aqui, fuzileiro tá aqui, fuzileiro. Pega médico na conexão. Fuzileiro tá aqui, L. Fuzileiro bombe 1. Valeu. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Prepare a bomba. Só vamos. Início da rodada. Bomba adquirida. Um tá livre. Lançando granada! Lançando granada! Vamos. Me dá cobertura! Médico com anexão. Ok, olha a base deles aí, planta panilha, planta panilha. Base dele tá... Bomba plantada. Deu ré na liga. Boa. Só tem médico. Vai dar ré de novo. Vai dar ré na linha de conexão. Fica os dois juntos não, pessoal. Tá base, eu acho. Tá base. Equipe inimiga eliminada. Boa, rodada bem sucedida. Plante a bomba. Vou abrir um agora. Dois? Início da rodada adquirida. Dois, mora dois. Não vai corredor, a peitão dos nomes. Vai você. Tô plantando. Tem ligação. Aí em cima pro Enzo. Bomba plantada. Tem ele. Vou marcar a costa. Marca a costa, né? Eu marco ligação aqui. Ah, porra, mano. Tem mais aqui. Um aqui, Enzo. Dentro do bombe. Vai sair.
Ah, eu morri, mano. Nossa, quase. Foi mal. Foi uma balinha. Foi mal, velho. Na hora que eu marquei a ligação, mano, ele já apareceu. Bomba. Início da rodada. Ah, meu Deus, cara. Tá em cima, mano. Tá em cima o sniper. Pode refazer. Cuidado com o granada. Tem aqui ligação. Nossa, foi mal, vai dar res aí. Vai que sua entra. Boa, pin. Em cima ainda. Ah, mano. Cuidado, travou cuidado. Na hora que eu baixei aqui. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Opa, quer brincar? Vamos lá, então. Da bomba. Início da rodada. Segura, tem no costa. Ah, aqui, corre aí, ó. Boa. Querendo. Da ré, velho. Da ré, da ré de mim. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Eu da ré, eu só pro pen, cara. Defendo os locais de instalação da bomba. O médico errou tudo. Vai com Deus. Início da rodada. É dois, um. Boa. Bomba aqui. Deu red. Granada! Azul. Calma aí, velho. Deixa comigo, cara. Você vai ficar bem. Pouco. Valeu, cara. Ah, viado. Só protege a bomba aqui, ó. Tá aqui no. Aqui no fundo da base dele. Tá no. Peraí, peraí, peraí. Pode tentar um resto. Aí passou dele, passou a sua frente. Nem vi, cara. Equipe inimiga eliminada. Plante a bomba. Ô, calma aí que eu vou ter que fechar a porta lá. Então, já volto. Início da rodada. Olha lá, dá pedra. Bomba adquirida. Só segura o rush dele, eu entro. Aqui é o pin bot. Ok. Vamos marcar a ligação aí em cima. Olha a granadinha básica, né? Voltei, voltei. Vamos, vamos. Um, dois. Pai Deus, que eu vou marcar costa aqui, ok? Smoke é a bomba pra mim, por favor. Tô sem smoke, cara. Tá com a porra do flash, eu vou botar na cabeça. Bomba plantada. Tô marcando L. É o que, pai? Marcando L. Tem ele. Vê que tá ele voltou. Tá, boca base. Nossa, pingada legal, ó. Nossa, que pesada, mano. Equipe inimiga. Que pesada, velho. Pulou. Não, aconteceu nada, não vi nada, vai, bora. Início da rodada. Bomba adquirida. Vai, pé. Marca lá, Ednildo.
Passei aqui na 1 e vamos 2. Bota aí o pen. Lançando granada! Vamos, vamos, vamos. Vai. Vai que eu vou dar uma olhadinha aqui, corte. Dá um cover. Tem ligação, hein? Bomba aqui. Bomba plantada. Opa, aí essa balinha. Tem ele hoje, né? Só tira a cara. Pau. Equipe inimiga eliminada. É. Missão cumprida. Prepare a bomba. Início da rodada. Esqueceram a bomba. Deixa eu vou dar uma olhadinha aqui em ligação. Bomba adquirida. Boa. Médico, não sei quem. Em cima, embaixo de você, Enzo. Entrou bomba em 1. Médico bomba. Deixa que eu vou. Eu vou pisar lá na 2. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Ah, mano. Boa. Prepare a bomba. Ele tampou o HS, meu Deus. Vamos dois. Início da rodada. Bomba adquirida. Poxa, eu matei o fuzileiro ali mais esquisito, mano. O cara ficou parado pra mim. Aqui. Boa. Reis, reis. Smoke. Tem bomb, tem bomb. Fala. Nossa, foi mal. O inimigo eliminou nossa equipe. Prepare a bomba. Entra um. Vamos um. Início da rodada. Bomba adquirida. Eu olho costa. Enzo. Boa, fim. Bomba plantada. Deu reais. Lançando granada! Pronto. Os três estão aqui, pô. 7, 9, 3. Já plantei já, pessoal. Vim pro bomba. É. Vem pro bomba, pessoal. Tá bom, irmão. Tá bom. Ah não, pô. Missão cumprida. Bomba detonada. Não acredito não que eu fiquei negativo não, eu. Acredito não, eu.